E boa noite, pessoal. Tudo bem? Fala, Rosenberg. Seja bem-vindo. Rosenberg, você quer participar da live junto comigo aqui? Se quiser, vou te preparar um link e vou te mandar. É o Banco Intercréditos que veio para ficar. Ok, pessoal? Isso aí, pessoal. Quatro pessoas na live. Vamos aguardar, como todos os dias a gente faz, aguardar até os 10 minutos para a pessoa poder estar entrando. Enquanto isso, a gente vai dando um boa noite. Seja bem-vindo aí, Assis. O Assis está trabalhando focado, está trabalhando intensamente. Estou gostando de ver o trabalho do Assis aí. Boa noite, Jorge. Também está fazendo um bom trabalho aí, graças a Deus. Estamos só com pessoas empenhadas. Antônio, Luiz, seja bem-vindo. Vamos tocar o dedo aí, vamos distribuir aí, ó. Se a gente compartilhar somente para dois Facebook, para dois parentes, seja bem-vindo aí, Marcelo. Junto, nós somos mais fortes, ok? E isso vai ficar bom, gente. Vocês não têm ideia de como que isso vai ficar bom ainda. Boa noite, Mary. Seja bem-vinda. Nove pessoas nas lives, 9 horas. Eu dei entrada só um pouquinho antes aqui, 2 minutinhos antes, para me testar aqui algumas coisas. E eu consegui testar. Ótimo. Vamos ter convidado na sala hoje, pessoal? Vocês trouxeram aí pelo menos dois candidatos, cada um? Hein? Se o pessoal de ontem tivesse somente trazido duas pessoas para a nossa empresa hoje, só para assistir a live, hoje a gente já chegaria em torno de 80 pessoas. 3, 6, 90 pessoas. Sorocaba na área, é isso daí, Marcelo. Marcelo, nós vamos fazer um evento grandioso aí em Campinas. Tá? É bem próximo, não demora muito, não, tá? Em mais uns diazinhos aí, a gente já vai estar fazendo um evento aí em Campinas, tá? Nosso primeiro treinamento especial para as pessoas, tá? É um treinamento diferenciado, nós vamos estar fazendo aí Campinas, Vinhedos, aquela região ali. Seja bem-vindo, Rubinelso, Giovanni. Seja bem-vindo a Macapá. Eu tive Macapá alguns anos atrás. Muito tempo. Wesley, seja bem-vindo, Wesley. Maria, seja bem-vinda. Estamos na luta aí. Vamos estar aí. 10 pessoas na sala. Se todo mundo compartilhar, olha, gente, não esquece de dar o like, tá? Dá o like para a gente poder estar tendo mais visualização. Cada vez que vocês deixam o like,
nós vamos estar sendo distribuído pelo YouTube para mais pessoas. Então é importante que vocês dão um like. E se vocês compartilhar essa live agora para duas pessoas, ou seja, para dois Facebooks, divulgar lá no Facebook de vocês, nós vamos estar crescendo mais rápido. E cada pessoa que assiste a nossa live, ele já entra mais consciente, entendendo o que é a Intercréditos. A Intercréditos é um banco diferenciado que veio para ficar. É isso aí, Rosenberg. Nós estamos trabalhando aí focado. Vocês começaram agora nessa pegada, nesse trabalho. Eu estou agradecendo a cada um de vocês. Isacir, seja bem-vindo. Isacir está fazendo um excelente trabalho também. Uma pessoa de garra, uma pessoa de Deus, aí, uma pessoa que está nos ajudando muito. Está trazendo muita gente hoje para poder estar entrando na Intercrédito. As pessoas que entrarem agora, elas não têm noção da mudança da vida delas daqui uns dias, daqui uns meses, 2 meses, 3 meses. Nós estamos aqui lançando a empresa desde o dia 29 de novembro, e o que eu tenho para vocês não tá, vocês não conseguem nem entender de tão grandioso que é. A Intercrédito, ela vem com um objetivo bem diferenciado. Seja bem-vindo, Irani. Muito bem, vai ser ótima a tua presença aí e vai estar aprendendo junto com a gente. Mas quem estiver chegando agora, como eu estava falando, a Intercréditos, ela é uma empresa que veio para desmistificar todo o banco, os bancos normais. Então, o que a gente tem para entregar para vocês, seja bem-vindo, Genor, um dos excelentes líderes do mercado. Está fazendo um grandioso trabalho, entendeu? Então, nós estamos criando algo que é diferenciado de tudo que tem no mercado. Nós estamos criando um banco que vai emprestar dinheiro sem juro. Nós estamos criando um banco que vai emprestar dinheiro mesmo para aquele necessitado, entendeu? É aquele pessoa que realmente está precisando. E aí, além de emprestar o dinheiro, nós vamos estar dando curso financeiro. Nós vamos dar curso de como vocês aprenderem a investir seu dinheiro. Seja bem-vindo, José. Um grande abraço aí. Coloca o nome embaixo de quem te convidou. Perfeito? Seja bem-vindo aí. Seja bem-vinda, Kátia, Ana Maria. Cada hora chegando mais gente. É isso daí. Sempre a gente espera aí até a 21 e 10, né? Damos 10 minutinhos. Sueli, seja bem-vinda, Sueli. Essa é minha patroa. Mandem tudo aqui. Cláudio Santana, seja bem-vindo. Estamos aí junto. Vamos trabalhar, gente. O que a gente está fazendo hoje é um trabalho realmente diferenciado de tudo que tem no mercado, de tudo que vocês já viram antes. Isso aqui não é multinível, isso aqui não é para quem não quer trabalhar. Isso aqui é realmente para quem quer mudar de vida, ter uma vida diferenciada. E é óbvio que nós vamos ajudar você com educação, nós vamos ajudar com educação financeira, com cursos que eu já fiz. Então, como eu conheço o atalho, eu consigo fazer com que vocês não precisem passar pelos mesmos caminhos que eu passei, que eu tive que voltar várias vezes para trás para recomeçar. Seja bem-vinda, Cláudia. Eduardo, Sérgio, Maria Joana, todos bem-vindos. Nós estamos aí com uma equipe excelente. Sérgio, seja bem-vindo. Então, vocês que estão empenhados em trazer pessoas para o nosso negócio, trazer gente para conhecer a nossa empresa. A nossa empresa, ela tem aí pelo menos 30 anos, tá? De sobrevivência. Nós passamos já por altos e baixos e nós criamos um banco. E esse banco nós demoramos aí quase 10 anos para conseguir chegar aonde estamos. Demorou,
Trabalhamos forte, focado, investimentos em cima de investimento. Nós colocamos ali muita gente para ajudar a trabalhar, para criar esse movimento. Então, hoje, nós temos já dentro do nosso banco, dentro da nossa empresa, nosso clube de benefício, cerca de 1.300 pessoas. Seja bem-vindo aí, ó, Zizi, Mauro, Raimundo, todos muito bem-vindos. Eu quero, gente, estar todas as noites fazendo uma palestra aqui com um dos de vocês líderes, com um de vocês franqueados, as pessoas que já compraram a franquia, ou esses líderes que já estão na frente, já estão cadastrando gente. Eu quero fazer aqui essa live, essa apresentação, com um de vocês, para que fique algo mais motivador para a sua rede, para os seus clientes começar a vir mais forte, para a gente poder estar chegando mais rápido no topo. Nós estamos aqui, ó, já na linha de chegada, nós estamos já vendo já o pódio ali na frente, entendeu? Sábado agora nós vamos ter um trabalho aí de um empenho muito grande da nossa equipe, mais de 10 pessoas vai para um determinado lugar para a gente poder estar abrindo as contas jurídicas que precisamos para concretizar a nossa empresa. Seja bem-vinda, Leda. Muito bom ter vocês aqui, tá, gente? Tenha aí uma boa noite. Vamos ter alguns convidados. A gente vai estar recepcionando os nossos convidados para poder estar explicando que, além de um banco diferenciado, é algo que nunca ninguém viu no mercado. Ninguém conhece um banco que empresta dinheiro sem juros. Ninguém conhece algum banco que empresta dinheiro para negativado. Então, realmente, nós fizemos algo diferente, entendeu? A gente criou uma metodologia para que todos ganhassem, e nós, não somente os bancos, você entendeu? Os bancos trabalham há muitos anos, tudo bem, merece seus valores, só que eles têm bilhões de lucro e nada divide com seus correntista. E eu criei algo que todo lucro que entra para o nosso banco é convertido para os associados também. Entendeu? Então a gente está criando uma raiz muito grande, uma raiz muito forte para poder deixar vocês estruturado. Nós vamos estar fazendo um curso aí bem focado em tudo que a gente está fazendo, e acho que vai ser agora, mês que vem aí, em Campinas. Nós vamos estar fazendo um curso aí em Campinas, entendeu? E a gente vai, durante a semana, falar mais sobre isso. Um dos nossos franqueados, que é o dono do curso, do treinamento, é um treinamento diferenciado de tudo que vocês já viram, tá? É uma das pessoas que vai vir aqui em Vitória também me ajudar a dar o treinamento para vocês, franqueado, para todos vocês que já têm a nossa franquia, que já abraçou a nossa franquia, que entendeu o que é, entendeu? Então, aos poucos, nós vamos ensinar cada um de vocês como está utilizando tudo que vocês aprenderam. Se vocês esquecer o passado de vocês, focar na Intercréditos, vai poder vir, Maria, bem perto aí de Campinas, nós em Campinas. Então, se vocês focarem no que a Intercrédito está criando, está fazendo por vocês, então a gente vai mudar o país. Nós temos aí aproximadamente 70 milhões de clientes que pode ser o nosso cliente. 70 milhões de clientes que não servem para os outros bancos, servem para o nosso banco. Então, a gente vai pegar na mão dessa pessoa, a gente vai ajudá-la, a gente vai fazer com que ela cresça financeiramente, ela vai entender o que é poder estar ajudando as outras pessoas, e vamos fazer com que elas cresçam também. Então, nós vamos fazer com cada um de vocês isso, vamos pegar na mão de vocês, vamos fazer vocês subirem de patamar, entendeu?
Não fica preocupada com 2.500, não. Nós temos R$ 1 milhão para entregar para cada um de vocês. Basta vocês entenderem o projeto, basta vocês entenderem que é um ajudando o outro. Entendeu? Então, quantas pessoas você conhece hoje que ele está precisando de R$ 2.500 emprestado? Entendeu? Mas aquela pessoa está numa situação tão ruim que ninguém consegue ajudá-la. Então, nós vamos ter condição de poder estar ajudando aquelas pessoas. Nem que for com o primeiro cadastro dela, botar ela junto para trabalhar para vocês, para poder estar trazendo pessoas para vocês. Entendeu? Águeda, seja bem-vinda, querida. Tudo de bom. Vamos dar dando início, então, à primeira, a nossa apresentação. Nós vamos estar subindo nosso slide aqui. Ok, gente? O palco, ok, vamos lá. Temos alguns convidados na sala. Eu aumentei minha tela. Mostrar o chat, ok. Seja bem-vindo, Clubes Intercréditos, construindo seu futuro, realizando sonhos. Quem somos? Somos a Intercréditos, um clube de benefício que se destaca por possuir uma fintech, proporcionando uma experiência única a seus associados. Com foco em oferecer as vantagens exclusivas, o nosso objetivo é criar um ambiente favorável ao crescimento financeiro e bem-estar de cada membro e associado. Clube de benefício é um dos maiores clubes que vocês possam imaginar. Dentro desse clube tem tudo que vocês nunca viram em outro lugar, tá? Nós vamos ter o consórcio, nosso consórcio de automóvel. Ele é diferente de tudo que tem lá fora. Por quê? Nós vamos entregar 60 vezes de R$ 1.200 no automóvel, tá? 60 vezes 1.200 dá R$ 72.000. Então não tem juros. Nós vamos te entregar um carro no valor de R$ 72.000, sem juros, sem taxa de adesão, sem taxa de administração, zero de juro. Por que R$ 72.000? Para os nossos associados. Esses nossos associados, ele vai ter a condição de comprar o nosso carro de R$ 72.000. É o Mobile. É aquele carro da Fiat, é o mais barato que tem da Fiat. Ele custa R$ 72.000, é zero. Aí você fala: não, mas eu quero um carrinho um pouquinho melhor. Não tem problema, você dá aí uma quantia de 30 mil, por exemplo, e pega um carro de R$ 102.000. Aí a gente compra um carro de 102 mil para você, a parcela vai continuar a mesma dos 1.200. Você veja bem que os 30 mil, quem pagou foi você. Então, você vendeu o teu carro lá atrás, você continuou com uma parcela muito baixa. Quer trocar de carro? Ah, não tenho carro. Então, nós vamos liberar 5 carros todos os meses, sendo 3 no sorteio e 2 no lance, para quem quer dar um lance e pegar o carro. Quem der o lance e pegar o carro, vai ser descontado esse lance. Então, é diferente o nosso consórcio. É diferente de tudo que vocês já viram por aí. Clube de benefícios. Nosso clube tem exatamente 60 mil farmácias, onde chega a dar 10, 20, 60 e até 70% de desconto para os nossos associados. Nós temos 20 mil lojas. Essas 20 mil lojas, elas são parceiras de negócio. Então, além do desconto que elas nos dão, ela nos paga comissão no que vocês compram lá. E quando nós recebemos comissão do que vocês compram dentro da loja, nós dividimos com você essa comissão. Nós temos 20 mil lojas e pessoas comprando lá todos os dias. Imagina quando nós tiver 10 mil pessoas utilizando o clube. Nós temos um contrato com a companhia de telefone, com a Vivo, com a TIM, com a Oi, com a Claro. Cada vez que vocês colocarem crédito no celular, essa empresa nos paga comissão. E essa comissão eu reverto em comissão para vocês, em pagamentos, em dinheiro, que seria milhas em outras empresas, nós vamos liberar valores para vocês. Por isso que nossos empréstimos não têm juro. É por isso que nossos empréstimos pode ser dado para as pessoas que estão com problema financeiro, estão com problema de nome sujo.
Então, nós criamos uma plataforma para ajudá-los a limpar o nome. Essa plataforma eu ia liberar somente daqui um mês, 2 meses, como quando a gente estivesse pagando o crédito de 10 mil, mas nós resolvemos liberar antes. Então, já está funcionando aí o limpa-nome. Quem quiser limpar o nome, cada cliente vai ter um valor diferente, porque vocês gastaram diferente. Então, vocês vão passar seu CPF. Aqui tem uma planilha já rodando no mercado, aí nos nossos clubes. Quando chegar aos 50, eu paro, dou continuidade para ajudar, porque é um trabalho intenso, é um trabalho manual, é um trabalho que tem que ligar um a um, renegociar dívida. Então, é um trabalho bem feito, realmente. E depois que fechado as dívidas, negociou, quitou, é vocês que vão pagar. Tem algumas empresas aí, tem alguns clientes nossos que nós estamos já utilizando o crédito que ela vai pegar emprestado já para a gente já estar tá bancando aí o empréstimo, o valor que ela tá para limpar o nome. Então, nós vamos estar utilizando a nossa já primeira carta de crédito para ajudar a limpar o nome dela, entendeu? E nós temos o crédito e as cartas de crédito sem juros para nossos clientes que estão tá com problema financeiro. Então, no nosso banco, você pode entrar e pegar um empréstimo, entendeu? E pedir. Hoje, nós estamos pedindo que a pessoa que se cadastra com a gente, ela traga duas pessoas para se qualificar. Quando ela traz essa segunda, ela está apta a pegar o crédito que vai chegar para ela em 30 a 45 dias, entendeu? Podendo chegar um pouquinho antes. Então, ela está apta para chegar. Aí, ela quer pegar o seu segundo crédito, ela vai ter que trazer 23 indicado. Continuando sobre o consórcio, com o consórcio da Intercrédito, realize seus sonhos sem juros ou taxas. Uma oportunidade única de conquistar os seus objetivos de forma planejada e econômica. Com o consórcio com o grupo fechado, prazo para contemplação é mais rápido que qualquer outro. Nós vamos liberar exatamente 5 carros por mês no nosso consórcio. Consórcio de moto, 5 motos por mês. O consórcio agora de celular é 5 celulares por mês. Já estamos já pegando as pessoas para comprar o celular através de um consórcio. O celular é R$ 4.200. Nós vamos liberar 60 parcelas de R$ 70. Nós não estamos cobrando juro, nós não estamos cobrando taxa. Ele só deve ser um associado da nossa empresa, entendeu? O consórcio é um Galaxy, um S24, um grupo fechado de 360 pessoas e o valor é de R$ 4.200, podendo ter alteração. Essa promoção eu peguei porque eles fizeram um preço diferenciado para nós. Esse celular custa R$ 6.000 e eu estou entregando para vocês pelo preço que eles nos fizeram, R$ 4.200, entendeu? O preço da fábrica subindo, eu vou subir somente o preço que ficar o celular, divide o celular aí em 60 vezes, é o preço que vocês vão pagar, ok? Prazo, 60 meses, sem juros, serão 5 sorteios por mês, sendo que eu vou sortear 4 e vou dar um por lance. Aquele que tem uma pressa um pouquinho maior, ele vai poder tirar aí R$ 1.000, R$ 1.500 do bolso e vai pegar já o celular de imediato, entendeu? Com uma parcelinha fixa aí de R$ 70, tá certo? Clube de benefícios. Desfrute das vantagens exclusivas ao realizar suas compras nos parceiros da Intercrédito. Descontos incríveis que transformam a sua escolha em economia. Consumo. Empresas parceiras, simulação do consumo anual. Para você ter uma ideia, se você gastar ali todos os meses no mercado R$ 1.200, que eu acredito que vocês gastam mais, você vai chegar aí no final do ano tendo um gasto ali R$ 10.000. Se você comprar num mercado que está dentro do nosso clube, você vai ter um desconto de até 10%. Esse desconto vai viabilizar para você no final do ano, como poder pagar aí o 13º da tua funcionária, das pessoas que trabalham para você, para poder estar economizando algo. Se você gasta na padaria por ano R$ 3.600, você tendo só 5% de desconto, você vai ter mais R$ 720 ali todo ano que vai voltar para vocês.
Se você come numa pizzaria ali, todos os meses você come uma pizza, em 12 meses você vai ter gasto uma quantia e você vai ter de retorno uns 10%, aonde volta para vocês esses valores. Se você utiliza uma academia, aí perto, e a academia está dentro do nosso clube, você vai ter um desconto de R$ 252. É isso, Daniel, 162. Restaurante, se você comer no restaurante todos os dias fora, você vai ter um desconto aí de R$ 330 por ano. Se você fizer conta, 3.394, todo final do ano para você, em 5 anos você já consegue ter uma poupança muito grande. E com nossos ensinamentos ainda, você vai aprender a dobrar o seu dinheiro, tá? Temos o Limpa-Nome. Com o Limpa-Nome, qualquer valor é passivo de reabilitação financeira. Independente da quantia, garantimos a limpeza do histórico, proporcionando uma nova chance e estabilidade econômica para cada cliente. A Intercrédito compra sua dívida, parcela em suaves prestações para os seus clientes. E agora, nós ainda vamos utilizar o próprio crédito que nós estamos te emprestando para ajudar você a limpar teu nome. Olha só que empresa. Além de limpar teu nome, vai te ajudar com o um empréstimo para ajudar você, entendeu? Um dos associados, para você ter uma ideia, tinha R$ 7.900 de débito. Então, nós fizemos uma negociação com a empresa, nós conseguimos tirar. E o crédito realmente que a pessoa tinha utilizado era de R$ 5.000. Então, de 7.900 com juro e tudo, o crédito que ela gastou era R$ 5.000. Com uma negociação, né, por telefone que eu fiz com a empresa, eu consegui baixar para R$ 3.000. A pessoa deu R$ 1.500 e parcelou 10 parcelinhas de R$ 150. Olha aí que bacana, ela com o nome limpinho. Automaticamente, ela vai crescer o score dela, entendeu? Então a gente está fazendo um trabalho diferenciado de tudo que vocês já viram no mercado. Empréstimos, a carta de crédito, conquiste seu crédito mesmo negativado. Aqui todos têm a chance de recomeçar e alcançar os seus objetivos financeiros. Mesmo com nome restrito, sem consulta ao SPC ou Serasa, contratos com os valores aprovados, pagamento sem juros. Liberamos na carta de crédito, a primeira carta é de R$ 2.500. Aí nós descontamos o seu primeiro upgrade, que custa R$ 350, e entra para você no teu crédito, no teu cartão aí, R$ 2.150. Assim que o fechamento de 300 contas, já nós fecharmos, já vai começar a cair esses créditos na conta dos nossos associados. Então, nós estamos vendo ali na frente já a largada aqui, a linha final que está chegando, para nós trabalharmos mais tranquilo, para a gente poder estar ajudando todo mundo de uma vez, entendeu? Depois desse valor liberado aí, de R$ 2.150, você pode chegar a R$ 1.000.000. E o melhor de tudo isso, que é em 200 vezes, sem juros, entendeu? Presta atenção aqui, ó, 200 vezes sem juros. Valor da carta, R$ 2.500. Mensalidade, R$ 70. Perdão, R$ 70 de comissão. Mensalidade é R$ 12,50. Qual banco que você consegue pegar um valor desse para pagar R$ 12,50? Não é menos do que um cafezinho por aí, entendeu? Comissão, R$ 70. Aí você visualiza R$ 5.000. Você quer os R$ 5.000. Então, você traz 23 clientes que também precisa de R$ 2.500. Nós vamos liberar R$ 2.500 para os seus clientes e você vai pegar R$ 5.000. Aí nós quitamos o seu contrato anterior e pagamos para você o que sobra. A sua mensalidade sobe para R$ 25 e a sua comissão continua sendo R$ 70 por cada um dos 23 que você trouxer. Para você pegar R$ 10.000, você deve ajudar o teu primeiro indicado a fazer o mesmo. Teu primeiro indicado tem que chegar nos 23. A sua mensalidade passa a ser de R$ 50.
e a sua comissão continua de R$ 70. E daqui para frente, tudo que você fizer, 10% volta para você, tá? R$ 20.000, R$ 100 a mensalidade, 140 é a sua comissão, R$ 50.000, 20, 250 é a sua mensalidade, 350 é a sua comissão. R$ 100.000, R$ 500, 700 é a sua comissão, 200 é a mensalidade, R$ 1.400 é a sua comissão. R$ 500.000, R$ 2.500 é a sua mensalidade, R$ 3.500 é a sua comissão. Então são 23 pessoas que vai te dar R$ 3.500 novamente. 23 pessoas te pagando R$ 3.500 vai dar para te ajudar, não vai? Na 80.050 de comissão. R$ 1.000.000, a sua mensalidade é R$ 5.000. Porém, a sua comissão é de R$ 7.000. 23 pessoas vai te pagar R$ 7.000, as 23 que você trouxe. 23 pessoas vai te dar R$ 7.000 todos os meses. Ou seja, cada vez que ela subir de crédito, ela vai te dar essa comissão. Entendeu? Como fazer parte do clube? Para fazer parte do clube, basta fazer a adesão no valor de R$ 250. Ao se ativar ao clube, estará apto a todos os benefícios do clube. Quais são os benefícios do clube? Tá? É o banco que nós temos lá dentro, 60 mil farmácias que nós temos lá dentro, é mais as lojas, supermercado, posto de gasolina, e podendo ser colocado dentro todas as lojas e fábricas que tenha ao redor da tua casa, ok? Bônus de indicação, receba R$ 70 por indicação, pague ao clube. O valor será pago 7 dias após a adesão, porque nosso produto é vendável. Todo produto que é vendido pela internet, até mesmo a assinatura de um clube, você tem 7 dias para pedir o seu valor de volta. Está bem grande no nosso contrato. A hora que a pessoa dá o aceite lá para entrar dentro do sistema, ela já deu o aceite, ela como se ela tivesse assinado que aceitou. Cada vez que o seu indicado recebeu o valor da carta, o crédito, a upgrade será paga para quem indicou. Então, aquelas comissões novamente que vocês estão recebendo. Bônus residual, receba 10% das mensalidades dos seus diretos ao qualificar-se a terceira carta de crédito, que é a de 10 mil. Então, a sua comissão é de R$ 5. 23 pessoas te pagando R$ 5, totaliza R$ 115. R$ 115, descontando ali R$ 50 da sua mensalidade, ainda volta dinheiro para o seu cartão, R$ 6.500. R$ 20.000, R$ 100 a sua mensalidade, R$ 10 é a sua comissão. Totaliza 230, porque é 23 pessoas te dando R$ 10. Aí que bacana, 10 amigos seus vai te dar R$ 10 ali todo mês. 230, tira a tua mensalidade, que é R$ 100, retorna para o seu cartão R$ 100. R$ 50.000, a mensalidade é 25. O seu residual mensal é 575. 575, tirando a sua prestação, que é R$ 250, ainda volta para o seu cartão 200, R$ 350, mais ou menos. Agora acabei me perdendo na conta. R$ 100.000, R$ 50 é a sua comissão, porque 23 pessoas estão tá te pagando a comissão de R$ 50. Totaliza ali 1.115. 1.115 desconta a tua mensalidade e ainda retorna um valor para o teu cartão. R$ 200.000, R$ 100 é a sua mensalidade. Tem um total ali mensal que vai entrar para você de R$ 2.300. Então, quero que você entenda que o mecanismo que nós fizemos para que você não tenha que tirar dinheiro do bolso. Nós todos, tanto você quanto teus indicado, ele paga somente uma única vez a entrada para o clube e o mecanismo do sistema vai contribuindo para que ela venha subir de posição. Esse aqui é o nosso plano de carreira, essa aqui é a chave,
a cereja do bolo. Com isso daqui você se aposenta em aproximadamente 7 anos. Já pensou você se aposentar em 7 anos com R$ 1 milhão? E ainda assim com R$ 500 de comissão de cada um que vai chegando nessa carta de 1 milhão também, e totaliza um residual mensal todos os meses de R$ 11.500. R$ 11.500 menos R$ 5.000 da tua mensalidade ainda retorna para o seu cartão R$ 6.500. Já pensou você aposentado com R$ 1 milhão no bolso? Ah, mas eu vou descontar os 500 que eu já peguei. Sim, nós vamos descontar os 500 que você já pegou, mas você já fez alguma coisa importante com os 500 e nós vamos te dar mais 500, integralizando R$ 1 milhão. Nosso contrato ele não é acumulativo. Cada vez que você sobe de patamar, nós quitamos o crédito anterior para que você não fique devendo para a empresa e nem que a empresa fique preocupada. Cada valor desse tem um seguro. Se acontecer alguma coisa com vocês e nós não recebermos mais a sua mensalidade, o próprio seguro nos paga para que nós não tenhamos prejuízo e nem você venha a ter prejuízo. Entendeu? Então, a nossa cereja do bolo, além do limpa-nome, é isso daqui. É a pessoa que pode se aposentar em até 7 anos, comprar um sítio e viver lá no sítio. Mas se a pessoa quiser comprar aí a franquia e montar uma franquia para ela começar a trabalhar, que tem muitos jovens entrando no nosso negócio, independente da área do trabalho dela, nós temos um especialista para ajudá-la a construir um negócio, para conseguir a estruturar, para ela não ter que fechar em 2 anos, como muitos empresários fazem, por não conhecer seu público-alvo, seus fornecedores. Então, eles acabam fechando por não conhecer a trajetória de uma empresa. Entendeu? Considerações finais: a empresa é responsável pelo seu Jonas Rosa, que atua há mais de 35 anos nos ramos de vendas direta, com o mesmo CNPJ, regulada na ABF. A gente tem autorização aí para poder vender as nossas franquias. Entendeu? Está liberado. A gente pode vender. A nossa franquia hoje custa R$ 70.000, a home office. E R$ 700.000 a franquia de rua. R$ 70.000 para quem quiser trabalhar de casa é o preço que ela vai pagar na franquia agora. Entendeu? Tivemos a chance de ter liberado as franquias para algumas pessoas que não entendeu o que é a Intercred. Perdeu a chance. Não tem problema, vai continuar. É associado. Ela vai receber os créditos que ela entrou para receber. Ok? A liberação da carta de crédito através da modalidade SCP, Sociedade em Conta de Participação, onde que a sociedade onde tem dois ou mais associados com o mesmo objetivo, pode ser montado um sistema como se fosse uma cooperativa e ajudar todos os que estão interessados a trabalhar, ok? A franquia Intercredits se torna uma franquia, obtém as vantagens maiores para um franqueado. O franqueado, ele vai poder vender o crédito para o aposentado. Eu quero que vocês entendam. Se o aposentado precisar de R$ 10.000, ele vai receber no mesmo dia ou no dia seguinte na conta dele. Mas você vai vender o R$ 10.000, 250, e vai falar para ele: olha, nós temos aqui um crédito que vai entrar para você, que não tem juros. Um crédito que vai entrar para você, que vai ajudar você a quitar esse crédito consignado, que apesar de baixo, ainda tem um pequeno juros. Então, ele vai quitando o crédito consignado dele com os valores que ele vai pegando emprestado com a gente. O nosso franqueado, ele vai poder vender o consórcio. O nosso franqueado vai poder vender o seguro. Vai vender o financiamento de automóvel. Ele vai poder vender aquele produto que é o financiamento de automóvel. Então, nós estamos entregando para você uma mercadoria que chama-se Intercrédito, para você vender dinheiro. Isso aqui é uma fábrica de ganhar dinheiro. Quem que está precisando de dinheiro? Então, vem para Intercrédito. Nós temos uma fábrica para poder liberar o dinheiro para os nossos clientes. Entre financiamento bancário, empréstimos consignados,
e outros produtos que nós vamos estar liberando dentro do nosso banco. Então, as agências vão ser vendidas da maneira que nós criamos a foto. A pessoa vai ter o mesmo sistema. A franquia de R$700 mil, a pessoa só arruma um ponto no shopping, nós vamos mandar para lá a arquiteta vai fazer o desenho semelhante ao que tem aqui nas fotos, vai fazer e nós vamos entregar pronto, chave na mão. Já fechamos com a nossa construtora para poder liberar para vocês a franquia, entendeu? Então, é algo diferenciado. Para quem trabalha aí com crédito consignado, para quem trabalha com... É uma coisa muito diferente do que todas as lojinhas de crédito têm por aí, entendeu? Tem lojinhas de crédito por aí que ganha aí 10 mil, 12 mil por mês, e a pessoa tem que trabalhar muito para isso. Aqui não, ela tem um banco para trabalhar e vender vários produtos, ok? Não perca tempo, cadastre com quem te trouxe para o projeto, tá? Pega aí o telefone dele agora, liga para ele, pede para ele passar o link que você vai se cadastrar, vai entrar agora na Intercred. Fazendo o link, você vai ser liberado amanhã e vai poder criar um link para vocês também poderem convidar outras pessoas, ok? Isto é o que é a Intercréditos. Para quem entendeu a nossa empresa, sabe que não tem nada igual no mercado para poder ser vendido. É realmente tudo diferenciado do que temos no mercado. Quem conhece a Help sabe que a Help é uma empresa do banco BMG e Itaú. E a franquia da Help, ela foi vendida por R$500 mil há algum tempo atrás. A pessoa tinha que se arrumar o dinheiro para querer representar um banco que só tem a BMG, que empresta o crédito consignado para o aposentado e tem alguns financiamentos. E é bem difícil de trabalhar com eles, entendeu? Então, se nós tivermos alguém que tem alguma dúvida, alguém que entrou hoje, alguém que conheceu o nosso projeto pela nossa primeira reunião, eu estou livre aí para poder estar fazendo aí a resposta para tirar a dúvida de quem quiser. Certo, Cristina? Vânia, Assis, vamos lá, se tiver alguma pergunta. Obrigado, Luiz, parabéns aí para você também. Se alguém tiver alguma dúvida sobre o nosso projeto é um banco que eu demorei 10 anos para construir e eu preciso de vocês para acabar de consolidar ele. Por que eu preciso de vocês? Porque é algo muito grande para vocês poder estar liberando para novas pessoas. Nós queremos aí um número de pessoas que nós temos, são 1.300, amanhã nós vamos ter, se cada uma trouxer duas, vamos ter 3.600, e se depois da manhã cada uma trouxer duas também, vamos para 9 mil pessoas. E é isso que nós queremos. Nosso banco já está pronto para poder estar começando a liberar os créditos. Eu quero que vocês, ao receber o primeiro crédito, façam aí uma filmagem bem bacana, né, de possível ir sacando num caixa, como a Eliette fez quando recebeu, fazer ali uma filmagem legal, mostrando que é possível, a gente vai estar ajudando todas as pessoas. Moena, seja bem-vinda, mano. Obrigado, se você tiver alguma dúvida também sobre o nosso projeto, nós estamos aqui realmente para tirar a dúvida de cada um. E isso veio para ajudar. Então, mesmo que demore um pouquinho mais, um pouquinho menos, mesmo que nós estamos já na fase final, comece, caia para dentro do projeto, vista a camisa, traga pessoas junto, nós vamos mais longe. Sim, é da Mastercard, o banco, veja bem, o banco é nosso, é Intercred, a bandeira do cartão que é da Mastercard. A bandeira continua sendo e vai ser da Mastercard. É uma parceria que eu tenho já há muitos anos com a Mastercard. Entendeu? Perfeito, gente. Então, para não alongar muito, já que todo mundo está sem dúvida sobre o projeto, amanhã, às 9 horas, nós vamos estar aqui
no mesmo horário, vou fazer mais uma live para mais 38 pessoas, 40, se vocês trouxerem cada um de vocês, mais duas, nós vamos estar aí com mais de 100 pessoas dentro da sala. Eu peço que vocês aí dêem o like ali, que isso ajuda no nosso canal para subir, todo mundo dando um like aí, todo mundo compartilhando. Você veja bem, de um dia para o outro, nossos vídeos estão chegando a 500 visualização. Isso quer dizer que 500 pessoas estão vindo ver as nossas lives. Às vezes não dá para ela estar aqui, mas durante o dia ela passa e assiste. Então seria que importante que vocês divulgassem aí no Facebook de vocês. A live pode ser divulgada. Pede para a pessoa se interessou te chamar, deixar um lembrete. Isso, nós fizemos um contrato com o César Filho também para agora nós estar divulgando a empresa na franquia. A franquia vai ser liberada e nós vamos fazer um anúncio pago com o rosto do César Filho, que é uma pessoa bem conhecida, para a gente poder estar pegando mais credibilidade, entendeu? A gente vai estar divulgando a empresa para mais pessoas, entendeu? Isso vai ser um comercial pago dentro do mercado aí da internet. Nós estamos aí vendo qual que é a empresa que vai divulgar para nós. Nós estamos contratando uma empresa, tem várias empresas aí que já está querendo trabalhar para a gente para poder fazer a divulgação. E nós vamos vender a Intercréditos Bank via franquia através de um apresentador de televisão, César Filho. Já está feito o contrato com ele, entendeu? Já está aqui. Eles nos pediram de 30 a 45 dias para fazer as gravações. Aí ele fazendo as gravações, volta para a gente a gravação. Nós temos o direito de pegar e trabalhar a imagem dele durante não sei quanto tempo. O cartão não está sendo utilizado para pagamento, somente no Pix, porque nós estamos aí com um probleminha no Banco Asas, que aceitava o cartão. O Banco Asas, por algum motivo, disse que a gente não poderia estar continuando trabalhando com eles. Então, nós estamos providenciando uma API do nosso próprio banco para colocar dentro do nosso site. Aí vai ser no cartão, vai ser através do Pix, vai ser através de transferência, crédito, e aí vocês vão poder fazer novamente o pagamento de vocês através do cartão. Mais alguma dúvida, pessoal? Se não tiver mais dúvida, a gente está aqui, tá? Todas as noites eu vou fazer, amanhã nós vamos fazer com a outra liderança, nós vamos fazer com um líder grande aí do nosso sistema, já está aí com a gente, tá? A gente vai estar aí chamando as pessoas 9 horas, esperamos até 9h10 e continuamos aí a apresentação. Tá ok? Se não tiver mais nenhuma dúvida, a gente está aqui e vai encerrando por aqui, tá certo? Um grande abraço para vocês, Deus abençoe cada um de vocês. Sábado que vem, Beth, se Deus quiser, já vai estar tudo pronto, as contas jurídicas, tá certo? Deus abençoe cada um de vocês. Um abraço.